Ó, meu povo, eu tô por aqui. Graças a Deus aqui tá bom de chuva. Aqui eu tô mostrando um pouquinho das minhas plantas. Aqui tem pé de pimenta, ela já deu muito. Um pé de jiló. Tem couve. Tem pé de amora. As frutinhas aqui, gente. Mas os pássaros não tá deixando. Meu esposo plantou umas pitaias aqui. Tem pé de mamão. Aqui tá difícil o acesso aqui, ó. Um pé de amora aqui, ó. As frutinhas. Tem pé de mugango. Esse aqui é um pé de coité, gente. Eu trouxe lá de Franca, lá do meu sogro. Tem funcho. Aqui eu sou igual a Dirce. Abóbora, mugango lá embaixo. Aqui tem taioba. É mandioca. Meu esposo podou essa pitaia aqui, ó. E fez muda. Tem bananeira. Tem mandioca, tem inhame. Tem pé de manga. Tem pé de milho. É isso aí, gente. Era pra ter começado o vídeo antes, mas choveu. Tem pé de batata doce. E aqui é como eu falo pra vocês, gente, ó. Eu tô dentro do meu quintal. E ali já é chácara, ó. E é cidade. Logo ali embaixo tem uma avenida. Uma rua ali embaixo, ó. Aqui eu tô nas minhas plantas. Agora abriu um sol, gente. Tava chovendo. Para vocês verem aqui, ó. O tempo tá assim. E daqui... Aqui é um terreno grandão. Ao canto dos pássaros. Pezinho de mamão. Lá pra vocês verem, gente, ó. Daqui, ó. Aonde a gente avista. Então aqui pra mim, eu me sinto muito bem. Porque eu tô na cidade e tô na roça. A hora que eu quero sair fazendo uma caminhada, eu venho por aqui, ó. Eu subo ali mais pra cima. Onde tá visitando aqui, gente, ó. É a saída de outra cidade. Os pássaros voando. E é isso, minha gente, ó. Eu tô com um cacto aqui, ó. Eu tenho que mudar ele de lugar. É isso aqui, ó, que vocês estão vendo. Aqui tem de tudo um pouco. Pé de bananeira. Esse pé de mugango aqui, gente, eu já colhi tanto mugango. Eu tenho outra plantação de pimenta ali mais em cima. Olha o pé de amora. As frutinhas, gente, ó. Aí. Eu não gosto. Aqui é os passarinhos que faturam esses amoras. Gente, faz pouco tempo que eu tô morando aqui, nessa casa. Então ainda não tem muita coisa plantada.
Mas se Deus quiser, eu pretendo estar plantando bastante coisa aqui. Mas eu tenho de tudo um pouco. Eu tenho muita muda de couve. A minha esposa estragou que tá. Ele cortou ela para fazer muda aqui, ó. Mas tá bom. Essas aqui logo logo já tá dando fruto. Aqui tem pimenta. Tem até giló maduro ali, ó. Tem muita muda de couve, gente. Eu tô precisando dar uma ajeitada aqui. Um pé de pimenta para vocês verem, ó. Carregadinho de flor. E dá pimenta direto. Tem mais pé de pimenta ali no meio das couves, mas eu não tô querendo descer ali. Porque por causa da chuva. Tem mato também. O giló. Ó. Essa cebolinha aqui, gente. Elas não estão. Essas aqui tá só pra não fazer muda. As couves tá com as folhas. Só as de baixo que tá com as folhas grandes lá, gente. Ó. Mas pra vocês verem, gente, ó. Aqui eu tô dentro da cidade e tô na roça. Os pássaros voando. Tem pássaro aqui de toda cor. E o tempo tá assim, na memória que tá sol, tá chovendo. Não dá nem pra gente entender, ó. Como que tá. Aqui tem. Eu gosto dessa couve manteiga, gente. Olha o tanto de muda de couve, gente, ó. Como que tá de muda pra mim plantar, ó. Um pé de giló ali no meio. Mas aqui tá difícil, que é uma descida. Pra não poder descer. Eu gosto de ver os passarinhos voando, gente, ó. Nos galhos das árvores. Como que eles estão cantando, ó. Aqui é cheio de pássaro. Não sei se vai dar pra sair o sonho. Voando. Os mulatinhos cantando. O tempo aqui tá assim, na mesma hora que tá. Vou mostrar mais um pouquinho pra cá, gente, ó. Aqui tá na sombra. Aqui tá aí, ó. Plantou esses dias, ó. Como que tá, ó. Daqui água de novo. Saiu muito barulho de carro, gente. Vocês veem. A gente já colheu muita mandioca aqui, ó. Aqui a gente vai arrancando e plantando novamente. Mas tinha muita batata doce aqui, ó. O meu esposo tirou um pouco. A geada matou esses pezinhos de mamão. Mas eu fui jogando água. Tem isso aqui é açafrão. Tem muito açafrão aqui também. A gente tá brotando agora. E com a chuva, até batatinha meu esposo planta aqui, ó. Tem até batatinha plantada aqui. É milho, açafrão, é mandioca. É de tudo um pouco. É que eu aviso como está o tempo, gente. Mas vai chover. Mas eu peguei marca os passarinhos na copa da árvore ali, ó. Mas a árvore aqui tá trovando, tá aqui, ó. Fica cheio de pássaro.
Eu desço pra cá pra ficar apreciando. Olha como que tá de pássaro hoje. Essa árvore aqui eu conheço como camará. E é isso, meu povo. Ó, os passarinhos voando. Agora eles pararam de cantar um pouquinho porque vai cair água. Mas é pássaro voando para todo lado. E a natureza é bom demais, gente. Aqui vai sair uns cantiguinhos de galinha aí. É porque eu tô perto aqui dos viveiros. Mas é isso, meu povo. Como que dá pra ver a cidade? Como que o tempo tá? Olha que engraçado. No meio dessas nuvens de chuva, tá aparecendo uma nuvenzinha azul. Mas vai cair água. Passarinho inquietaram ali na árvore. Eu queria ir lá onde está, gente, mas eu desanimei. Como que estão felizes, ó. Daqui a gente já vista longe, longe, ó. É isso, gente. Eu queria mostrar um pouquinho das plantas. Eu tenho bastante suculenta ali, que depois eu quero fazer um vídeo mostrando para vocês. O passarinho tá só voando. Tem lá, tem passarinho aqui, ó. Ó, voando aí, ó. Os cantos das mulatas, gente. Pode ser um pedacinho pequeno, gente. Mas se a gente quiser ter as coisas, aqui ainda tem um pedaço grande ali que a gente tá arrumando para fazer plantação das coisas. Não sei se aqui vai dar pra ver. Eu acho que é nesse rumo aqui, gente. Tá embaçado, não tá dando pra gente ver. Mas ó, os pássaros, ó. Pássaro voando pra todo lado aqui. Não sei se vai aparecer, ó. Mas eles estão todos felizes. Passarinho voando pra todo lado. Aqui tem tudo quanto é tipo de passarinho, gente. Mas é maravilhoso a gente ver pássaro voando assim. Eu amo a natureza, gente. Falo que Deus é perfeito em tudo. Aqui quando eu tô mais com tempo, eu venho cá para baixo para ouvir os cantos dos passarinhos, gente. Eles estão voando ainda. Voando para todo lado. E esse é mais um videozinho, gente, que eu tô fazendo. Espero que vocês gostem. Os pássaros, gente, ó. Dá pra ver pássaro voando aqui pra todo lado.